Fala, meus amigos, tudo bem com vocês aí? Tudo tranquilo? É isso aí, olha nós aqui de volta. Estamos aqui na Praia dos Sonhos em Itanhaém, meus amigos. Nessa terça-feira, dia 6/6/2023. Registrando um pouquinho pra vocês aqui de como que está o tempo, né? Nesse lugar lindo e maravilhoso, onde já fiz vários vídeos aí que se encontra no canal, os vídeos anteriores. E agradecer a todos que sempre estão prestigiando e acompanhando nosso trabalho, apesar da ausência, né? Um pouco ausente, como muitos sabem, acabei mudando para Guarulhos. Mas sempre que possível que eu estiver vindo para Itanhaém, irei gravar aquele videozinho, né? Com certeza. Matar a saudade dessa cidade maravilhosa aqui, meus amigos, que fica no litoral sul de São Paulo, Brasil. É isso aí. Olha que maravilha. E hoje solzinho bacana, 26 graus, meus amigos, a temperatura agradável, tá? E também pro fim de semana agora, feriado, né? Corpus Christi. Temperatura vai ser bacana. Eu tava vendo aqui, vai estar um solzinho, batendo até 27 graus. E no domingo, que a temperatura começa a cair. A possibilidade de chuva e tudo mais. Então quem for vir aí nesse feriado vai aproveitar bastante, meus amigos. Pode ter certeza. A gente dando um panorama aqui na Praia dos Sonhos. Tive que me resolver algumas coisas aqui no Itanhaém. E aí já aproveitei e fazer aquele videozinho, né, meus amigos? Afinal de contas, vocês merecem. Agradecer a todos de coração. Hello, my friends! My name is Antônio! É isso aí, os amigos de fora do Brasil também que assistem nossos vídeos, que acompanham aí, sempre deixando comentário. E como eu disse num vídeo, último vídeo que eu fiz, tô querendo voltar a gravar, meus amigos. Mas assim, não vai ser mais aqui na cidade de Itanhaém, né? Claro, quando eu vim pra cá, vou fazer o videozinho, com certeza. Então é isso aí, eu tô tentando definir certinho. Fazendo a experiência aí, vou ser sincero, já antecipar pra vocês. No aplicativo da Uber, eu tô fazendo umas corridas aí e eu acho que eu vou começar a gravar. Porque cada dia é uma história, meus amigos, impressionante. Dá pra fazer um livro de várias páginas. Então eu vou começar a gravar, meus amigos. Eu quero a opinião de vocês aí, se for possível. Quem puder opinar aí nos comentários o que vocês acham. Eu de repente estar postando aí meu dia a dia aí na Uber, fazendo as viagens aí em São Paulo, andando pra todo lado, meus amigos. A Uber você sai sem destino. Começa em Guarulhos, às vezes termino Carapicuíba, fui pra Brasilândia, fui pra alguns lugares bacana e alguns também mais simples, mais humildes, mais top demais, os pessoal, os passageiros, tudo, todos são 100% pra verdade. Um ou outro aí que a gente às vezes tem um estrezinho, mas faz parte. Então é isso aí, galera. Queria a opinião de vocês. Se vocês puderem deixar aí nos comentários, eu agradeço, tá? E vamos dar uma voltinha aqui, subir naquela pontinha e registrar um pouquinho o visual lá de cima pra vocês, beleza? E aqui no cantinho da Praia do Sonho tem um quiosque bacana também, meus amigos, com algumas porções, refeições, né, pra você aproveitar com a família, né? Um caminhozinho maravilhoso que eu gosto demais, viu? Sempre tem nossa amiga aqui do artesanato. Vamos registrar um pouquinho pra vocês. Olá, bom dia. Tudo bem? Mostra aqui, tá, minha amiga? Artesanato aqui na Praia do Sonho. Só vim procurar nossa amiga aqui que ela vai fazer um preço bacana pra vocês, pode ter certeza. Tem desconto se falar que viu no canal do Antônio Basaglia, não tem? Tem. Aí, ó. Antônio quê? Antônio Basaglia. Basaglia? É. Depois você dá uma olhadinha aí, minha amiga, tá? YouTube, né? É, no YouTube. E TikTok também. Valeu, obrigado. Fica com Deus, boas vendas, tá? Sim. Aí, ó. Top demais mesmo. Quem puder dar uma força aí, já fica a dica já. Vamos lá? Olha que maravilha! Visual lindo, né? Aqui, na verdade, temporada aí, final de ano. É uma das praias mais movimentadas aqui em Itanhaém, meus amigos. Essa aqui entra no ranking. Olha que visual que tem aqui de cima, meus amigos. Top demais. Aqui fica umas... água represada, né? A piscina natural, formada pela chuva. Geralmente tem alguns peixes, meus amigos. Só que aparentemente aqui tá tranquilo, a não ser que eles estejam escondidinhos ali. Ó. Você tá doido? Fala sério, hein? Hoje a maré tá baixa. Vê se a gente chega ali perto ali das pedras. Vou descer aqui devagarzinho. Ó. Aquele ventinho gostoso, ar puro, diferente lá da capital.
poluição danada, já sinusite atacada, renite. Fiquei 2 anos morando aqui, não tive nada, meus amigos. Você acredita, meu? Também, olha que bacana, aqui tem peixe. Aqui, chama. Não sei se é possível ver. Olha o tamanho desse. Uns pequenininhos aqui. Que top, mano. A maré é bem baixa, a gente consegue ver os corais, né? Acho que é coral, né? Isso aqui machuca, que é uma maravilha, meus amigos, ó. Olha o tanto. Muito top, viu? Estamos chegando aqui no centro de Itanhaém, meus amigos. Conforme comentei no início do vídeo, né? Falei que ia ver se conseguia terminar aqui o vídeo em Itanhaém, aqui no centro e na Boca da Barra. Fiz um videozinho aí na Praia do Sonho, um lugar muito bacana também. E agora estamos aqui, por volta de 15h20 agora, 3h20 da tarde. E a cidade está movimentada pelo jeito, hein? Top demais. Daqui a pouquinho a gente chega ali na praia. Vou gravar um pouquinho para vocês, vamos ver como que tá o movimento, né? O marzão. Deixa eu ver se a gente finaliza na Boca da Barra, beleza? É isso aí. Gratidão a todos, meus amigos. Muito obrigado mesmo. Vamos que vamos. Chama. Estamos aqui na orla da Praia do Centro, meus amigos. Nessa terça-feira, dia 6 de 6 de 2023. Agora por volta de 16h20, mais ou menos. Acabei de resolver um probleminha ali. E agora vamos registrar um pouquinho pra vocês, né? Nesta tarde de terça-feira. Daqui a pouquinho estou subindo para Cumbica. Foi um bate e volta. Guarulhos. Muitos amigos conhecem. E aproveitei para fazer esse videozinho para vocês aqui. Na orla da Praia dos Centros. Vamos ver se a gente termina ali na Boca da Barra, beleza? Muito obrigado a todos os inscritos. Aqueles que não são inscritos, mas que acompanham nossos vídeos também. Independente da ausência aí. Sempre dando aquela força, aqueles comentários. Dando aquela energia, né? Apoiando, ajudando, colaborando. Muito obrigado, viu, meus amigos? Que Deus abençoe a todos. Estamos juntos sempre. Olha que top. Olha o quiosquezinho bacana. Tempo um pouco nublado, né? Agora nessa tarde, mas olha que maravilha. O ventinho já começando a ficar um pouco gelado também. Mas faz parte, né? Olha o super, olha o pescador lá, ó. Sentido o canal aqui do rio Itanhaém. Que lindo, meus amigos. Ali na frente, Boca da Barra. Se a gente chega lá. Sinceramente, eu gosto dessa área aqui, meus amigos. Essa orla da praia aqui é muito bacana, do centro, né? Tem aqui o ciclovia, o pessoal fazer uma caminhada também. Área verde aqui do lado. Nossa, muito bacana. Alguns banquinhos, né? Pra você sentar. E aí, se você quiser interagir com a natureza, é só descer aqui, ó. Tem algumas escadinhas, alguns lugares que dá pra acessar a praia. Olha que maravilha. Maré um pouco alta agora. A faixa de areia pequena, né? Algumas pessoas fazendo caminhada. E a gente aqui registrando pra vocês um pouquinho aqui dessa tarde de terça-feira maravilhosa. Vamos chegar ali no mar, meus amigos. Se a gente consegue descer aqui, ó. Tem um caminho bem maluco aqui. Tomar cuidado para escorregar, né? Você tá doido. Nossa. Curti um pouquinho agora o som da natureza. Tava com saudade desse som, meus amigos. Isso aqui é muito bom. Como eu sempre disse, né? Recarrega as baterias. Energiza, né? Traz aquela paz espiritual. Ainda mais com esse visual maravilhoso. Olha que putz, grilo, viu, meu? Você tá doido. Salzão já se pondo ali em cima. Mas hoje fez um dia bacana, viu? Amanhã também a previsão é boa, como eu disse, até sábado à tarde. Domingão já começa a mudar, meus amigos. Então se você for vir aproveitar esse feriado, que vem aí na quinta-feira no máximo. Sexta vai ser bacana, porque domingo o tempo muda. E olha o barcão lá cruzando o canal pra entrar no rio Itanhaém, né? Deve estar carregado de peixe ali, só os tubarão. Só os robalos, você tá doido. Olha que lindo.
A gente aproveitando um pouquinho da orla da praia aqui, já da Boca da Barra, meus amigos. Fazer uma caminhadinha com vocês, chegar até ali na frente, pra gente finalizar com chave de ouro. Esse dia é maravilhoso, você tá doido. É aquilo lá, quero a opinião de todos aí, se puder participar, deixa nos comentários o que você acha da nova ideia. É o que eu disse, como tá bem corrido. E agora fazendo a experiência aí no aplicativo. Tá pensando em registrar, meus amigos, registrar e postar pra vocês, porque cada dia é uma novidade, é tanta história, é tanta coisa que vocês nem imaginam. Acho que é por isso que eu tô gostando, o negócio é louco, cada dia é uma novidade, cada dia no lugar, lugar bem tranquilo, outros lugares um pouco mais simples, humildes, e a gente atendendo a todos os passageiros aí que solicita aí a viagem, né? Na verdade, tô gostando, um pouco de terapia também, ocupar a mente é bom, né? Nossa Senhora. É isso aí. E vamos que vamos aqui, ó. É o som da natureza. Estamos aqui na Presidente Vargas, no centro de Itanhaém, com divisa com a Boca da Barra. Muito top. Não podia deixar de fazer esses vídeos, meus amigos. Sinceramente, estava com saudade. Saudade dos vídeos, da cidade, de vocês que acompanham, que apoiam, dá aquela força. Sempre incentivando aí o nosso simples trabalho. Gratidão mesmo. Vocês não têm noção, meus amigos. Tive que voltar para Guarulhos, lá para Cumbica. Mas vamos seguindo firme e forte, né? Como sempre. Fé em Deus que Ele é justo. Nosso Criador é demais. Às vezes é melhor dar um passo para trás para depois dar dois para frente, né, meus amigos? Não adianta a gente querer fazer tudo do jeito que a gente acha que é o certo. Porque não é bem assim que funciona, né? Tudo é no momento certo, no momento de Deus. E às vezes a gente não entende aquelas coisas que acontecem nas nossas vidas. Mas tem que ter muita paciência, muita calma, que tudo vai dar certo. Você tá doido? Olha que visual maravilhoso, fala sério. Aqui na frente um ponto dos salva-vidas, né? Eu vi num vídeo do amigo nosso, Silvestre Drone, ele mostrando também. Que bacana que fizeram aqui. O pessoal do salva-vida tem um visual bacana da praia, né? E aqui é um ponto um pouco perigoso, como eu sempre digo, né? É Boca da Barra e Praia do Centro. Bastante buraco. Olha que top aí. Fizeram? Vamos subir aqui, meus amigos? Será que pode? Acho que pode, né? Todo respeito. Vamos ver aqui o visual que eles têm aqui da praia. Olha. Espero que eles não brigam comigo. Na frente, Boca da Barra. Rio Itanhaém, né? Onde deságua no mar. Lugar muito lindo. Ponto turístico também, bem movimentado e frequentado aqui de Itanhaém. E aqui desse lado, Praia do Centro. Então, se você tem criança, meus amigos, e vem aqui curtir, vamos tomar cuidado, tá? Fique próximo dos guarda-vidas e não vá até o fundo, porque tem muito buraco, corrente de retorno. É um lugar um pouco perigoso. Muito bonito, mas perigoso. Então já fica a dica pra vocês aí se cuidarem. Beleza? Principalmente quem tá com criança. Tá certo? Bora andar mais um pouquinho. Ventinho gostoso, meus amigos. Nossa Senhora, ventinho fresco. Solzinho já se pondo, né? A temperatura caindo um pouco. Agora por volta de 23 graus. Mas fez um dia muito bacana hoje, viu? Quem tá aí, o solzão marcou presença desde manhã. Impressionante. Os amigos ali ainda pescando, aproveitando essa tardezinha, né? Vê se pega um tubarãozinho. Nosso amigo dando uma pedalada aí na ciclovia. Vamos chegar ali próximo do mar e do rio pra gente finalizar, meus amigos. O videozinho ficou um pouco longo, mas espero que vocês gostem, hein? Acompanhe, deixa aquele like, meus amigos. Curta, comenta e compartilha se possível. Irá ajudar de uma forma que vocês nem imaginam, meus amigos. Com certeza cheguem mais pessoas, consequentemente algumas acabam se inscrevendo, né? Ainda mais que agora a gente tá com esse novo projeto aí do além. Antônio Bazaga nas pistas, metendo marcha. E vamos que vamos. É que eu falo. Tudo no seu momento, tudo na sua hora. Olha que top. Os amigos pescando aqui. Maré subindo.
Tá vendo? Um degrauzão ali. Por isso que eu falo, tome cuidado aqui, meus amigos. Sinceramente. Olha que maravilha. Então é isso aí, meus amigos. Mais um videozinho aí pro canal. Agradecendo de coração a todos os amigos que acompanham, né? Que dá aquela força. Todos os inscritos. Aqueles que não são inscritos também, mas que sempre tá assistindo os vídeos. Nossos amigos de fora do Brasil também, né? Vários países acompanhando. Muito obrigado pelo apoio. A gratidão enorme a todos vocês, meus amigos. Sinceramente. E eu não quero parar. A verdade é essa. Não quero. Vou me dedicar. Quero ver se eu consigo fazer esse novo projeto andar. E conto com a colaboração de vocês e com o apoio e a presença. Beleza? É isso aí. Que maravilha. Som da natureza. E agora a gente vai dar uma voltinha aí na orla da praia do centro e na praia do sonho. Beleza? Um grande abraço a todos. Que Deus abençoe, meus amigos. E até o próximo vídeo. Vocês sabem por quê? Porque eu... Olha só. Fui!